Celular. E aí, gente? Ô, oh, meu gerro abençoado! Ô, oh, minha bença! Cadê o beijo daqui da. É. Ei, ei, ei! Tá tudo bem com a senhora, sogrinha? Eu acho que você andou bebendo as cachaças do Moreira, não? E se beber, beberia. Se não, beberás. Ixi, <laughs> o negócio não tá bem, não, viu? A coisa tá feia. Olha quem vem vindo! Oi, pessoas! Olá, Oi! Oi, minha filha linda! Mais parecida comigo. Não precisa falar nada, advogada. Ih, tá muito louca, hein? <laughs> tá bem louca. Gente. É, Graça tá tão boazinha. Deve estar tá fazendo sexo todo dia. Eu não faço sexo, eu faço amor, porque só me deito com quem amo. Meu oh, Deus, oh. Que coisa linda! Te amo, amor, te amo demais. Quem é esse homem? Quem Como assim? Quem é? Homem? Homem? Que... Não que... conheço, não sei quem é você. Não te ah. dei confiança. Que isso? A senhora não tá lembrando de. Não. Nem do dinheiro que a senhora tá me devendo, a senhora não lembra? Eu tô te. Ah, eu não... uma coisa que eu não gosto de fazer é dever. E está me devendo com toda absoluta certeza. Mas tô te devendo quanto? Tá me devendo cem. reais. Cem reais? Hum. Não, faz questão de pagar. Aqui, ó, cem reais. 100. Muito 100. obrigado, querida, muito, muito obrigado. Cheiro. Gente, que muito passou. esquisita, ah, Graça. O que, que houve? Bateu com a cabeça na parede? Não, no chão mesmo. Ô, mamãe! Oi, amor! Espero que a senhora não tenha esquecido onde deixou meu pacote, né? Da farinha? É, esse é pacote da farinha, exatamente. Que pacote? A senhora acabou de falar, o pacote de farinha. Eu guardar pacote de farinha? Tá fazendo uma maluco? A senhora guardou, mamãe. Aonde? É isso que eu quero saber, pelo amor de Deus! Sim. Nossa Sim. Senhora do Céu! Você... Gente, um dia é abençoado, viu? Marquei, não é? Nossa, Sara, Mas tá ganhando tanto presente, né? Uhum. O Papai Noel deve ter um sacão enorme, né? É, eu tô achando um absurdo você cheio de presentinho aí, não trazer nenhuma lembrancinha pra mim, né? Eu trouxe, tá? Mentira. Eu trouxe. Ai, deixa eu ver. Agradece. Obrigada, é. irmã. Você me ama? Eu te amo, você é minha irmã preferida. É. Viu? Olha aqui, querida, que linda embalagem. Hum. Ué, mas tá vazia. É pra guardar sua inveja. Ah, <laughs> Ai, não, olha, querida. Eu só não vou avançar em você e arrancar esse teu cabelo porque eu não quero amarrotar o meu look, tá, sua cretina? Fui. Vai. Tu vai sair assim? Assim como? Com essa roupa horrorosa? Ai, oh, meu Deus! Você tem essa cara horrorosa e sair todo dia na rua com ela? <laughs> você vai pra onde, mas Não posso falar. Vou ao cinema com meu boy. O quê? Qual que dinheiro? Com o dinheiro que a mamãe me deu. Tá, de que que ela te deu? Porque eu mereci! Que isso? Ah, ah, essa ridícula! Marco, o que que tu fez pra convencer ela? Eu não fiz nada, quem fez foi ela, que escorregou no banheiro e bateu a cabeça. Ai, Maicon... <laughs> Meu Deus, Nossa, que bateu com a cabeça? O que que foi? Meu Deus, chama Samu! Quem é essa que bateu com a cabeça chama o Samu? Meu Somos... Jesus! Jesus do céu, agora eu vou morrer. O Betinho, poucas ideias, vai me arregaçar, mamãe! O que, que foi, filho? Eu preciso saber onde a senhora deixou o pacote, mãe? Da farinha. Isso! A senhora lembrou? Lembrou. Que senhora? Agora, Gracinha, Gracinha, é. meu amor! Meu amorzinho, linda, linda, linda! Me diga alguma coisa aqui. Tu... Você esqueceu de mim mesmo? Tu tava de sacanagem pra cima de mim? Tava tá, de sacanagem, quero fazer lá dentro de sacanagem, vamos? Tô... Como assim, Fazer amor? Sacanagem. Tem tanto tempo que a gente não faz uma sacanagemzinha, você sempre tá reclamando do meu desempenho, agora tu tá não, querendo dar sacanagem. Claro, que a falta de desempenho. Pô, quero ir lá pra dentro, vamos, tô atrasado, tô com tendinite. Dá... Vambora agora! Que um dia ele se declarar na frente de você. Água mole, empregadura, tanto bate até que fura! Nossa, então tô um rochedo que não fura nada a tua Agora, cara. Vamos lá, meu amor! É hoje! Vai. É hoje! Vai. É mesmo?